Hoje, Steve Martin e Goldie Hawn estão perdidos em Nova York. Ai! Eles embarcaram numa viagem que se transformou no maior desastre. E acabaram na pior, sem comida e sem dinheiro. Nós não temos nada, tá? Agora, essa grande cidade vai ficar pequena demais para tanta confusão. Perdidos em Nova York, filme inédito. Hoje, em Tela Quente.